Fala galera, seguimos aqui em Alphaville, noite que dispensa qualquer tipo de comentário, nem se a gente tentar a gente vai conseguir expressar o que aconteceu essa noite em Alphaville, porque Alphaville parou para ver os 40 anos de Thiago Rocha. Que festa sensacional! Obviamente tem mão do Seba Vieira, aí o negócio fica mais top ainda, né? E mulherada de casa! Olha aí, ó. Rapaziada de casa! Vocês aí já devem estar. Nossa, eles estão ali, ele tá com eles, meu Deus, meu Deus! Calma! Vamos lá. Segura a emoção, respira fundo, porque os homens estão na casa. Que honra receber os gêmeos mais influentes da história do TikTok. Caralho, agora eu coloquei vocês agora, literalmente. Você viu? Uma abertura de primeira, viu, amigo? Viu? É outro nível, né? É outro. Foi nisso, entendeu? A pegada é essa. E são os gêmeos, cara. Que honra receber vocês aqui. Sejam bem-vindos ao Muito nosso obrigado. Canal. Foi um prazer, amigo, estar aqui na festa do Thiago, prestigiar ele. A festa tava linda. A gente já dançou demais até suado aqui, porque foi incrível, né? A gente se jogou na festa aqui, dançou com os convidados. A gente tá muito feliz aqui de estar comemorando os 40 anos do Thiago Rocha, um amigo querido nosso que a gente acompanha. Aí eu tenho certeza que vocês gostam também, né? E a gente tá muito feliz aqui, né, irmão? Cara, é aquela coisa, de verdade. Eu não perguntei isso pra ninguém, vou perguntar pra vocês agora. Existe a possibilidade de algum ser na face da Terra que não goste de Thiago Rocha? Amigo, é difícil, essa é a pergunta que eu não sei explicar, porque o Thiago é uma pessoa incrível, de um coração assim imenso. Quando a gente conheceu ele, a gente ficou encantado de ter uma bondade assim. Inclusive, por isso que a gente veio aqui prestigiar ele, dançar com o pessoal também, porque a festa foi demais. Teve uma parte aqui da festa que a gente achou muito linda, que foi a parte que ele fez uma homenagem pra mãe dele. E a gente, nossos vídeos na internet, tudo a gente faz com nossa mãe, porque ela representa muito pra gente, sabe? Sempre teve o apoio dela. E a gente muito achou linda essa parte, que a gente chega mostrando ele lá na hora. Acho que todo mundo, né, cara, porque mãe é mãe, né? É aquela coisa, muita gente fala, mas tem que falar do pai também, é. Só que às vezes o pai sai, some, desaparece, e bate a mãe que tá na ali, mãe e aqui, tal. Ó, e a mãe é que tá ali, realmente, a mãe que tá sempre ali, né? Apesar de às vezes não concordar com muita coisa que a gente escolhe pra nossa vida e tal, mas a mãe é mãe. Não tem jeito, né? E uma coisa que chama muita atenção é também essa questão que vocês fazem. Vocês brincam direto com a mãe de vocês, demais, né? Inclusive, assim, nas nossas redes sociais, os vídeos que mais bombam é com ela. A gente bota ela pra... No começo, ela era meio assim, pra fazer os vídeos. Mas a gente bota, ela gosta, faz, todo o pessoal gosta também, muito. Qual foi a brincadeira, assim, que vocês fizeram com as mães de vocês? Que, tipo, vocês falaram, mano, isso aqui vai dar merda e deu merda. Teve alguma, assim... Ixi, a gente já aprontou. Você fala assim, questão da internet ou da gente mesmo? Pode ser de ambos, pode ser de ambos. A gente já aprontou bastante, hein? Eu acho que uma vez que ela ficou irritada foi uma vez que a gente entrou numa festa, só tinha um ingresso. Aí eu entrei, depois ele entrou, ela ficou sabendo, ela brigou com a gente. Mas minha mãe já trocou remédio, roupa, essas coisas todas, já brigou errado. Ixi, Maria, acontece demais, ainda mais quando é gêmeos, aí é confusão em dose dupla. Não, porque de verdade, eu olhando pra vocês aqui agora, eu não consigo diferenciar quem é quem de primeira. Igual, eu trabalhei com duas gêmeas que eu ficava olhando pra saber quem era quem. Sim. Às vezes encontrava uma na rua e a outra depois chegava e falava, ah, minha irmã falou que você encontrou ela e achou que era eu. Meu Deus, gente. Aí eu comecei a observar, porque teve uma ocasião que elas estavam juntas. E aí eu comecei a observar as duas. E aí eu falei, ah, uma tem uma pinta aqui, a outra não tem. É esse jeitinho, eu acho. Olha, muito. Então é isso. Eu acho que... Mas a gente usa sempre algum adereço, aqui. Eu uso o brinquinho com... Ele usa um A e eu uso o brinquinho com E. Quando só eu uso um colar pra saber diferenciar. Mas claro, é muito gêmeos, é muito convivência. Quando a gente convive, a gente vai pegando alguma diferença. Um é mais agitado, outro é mais calmo. E é isso aí. Antes da gente finalizar essa entrevista, eu tenho um desafio pra fazer pra vocês, mas antes desse desafio, quero fazer uma pergunta aqui que eu acho que é curioso de todo mundo. Já aconteceu de confundirem vocês numa hora que não deveriam confundir?
Nossa. Eu vou falar a verdade. A gente tem essa carinha, mas a gente é quietinho. Pessoal que troca demais, assim. Mas eu acho que o povo muito. Faz de propósito, né? Pra poder aprontar. Muito. Mas James dá pra brincar muito. Inclusive, assim, quando a gente sai, o povo não sabe quem é quem. A gente ainda tem umas peculiaridades, né? Que a gente veste igualzinho sempre, em toda festa, evento. Aí ninguém sabe quem é quem. Até minha mãe confunde às vezes. Aí confunde tudo, não tem jeito, né? Pois é, gente. Desde pequeno a gente foi acostumado a usar igualzinho. Olha, a gente usa roupa igual. Minha mãe sempre botou quando é até estranho, eu vou falar assim, até todo lugar que vocês compram roupa iguais e tudo mais. Desde pequenininho, a gente sempre comprou roupa igual. Se não, tipo, se a gente for numa loja e não tiver a roupa igual, a gente não compra. Não compra. Fica sem a roupa, mas é costume, né? Costume de gêmeos. Uma coisa que é legal nessa história é que é o seguinte, não existe briga porque, tipo, ai, você tá usando a minha roupa. Não existe isso, né? Existe briga pra escolher a roupa. Porque não, vai que ele escolhe uma roupa e eu não gosto. Ele fala que quer usar uma roupa hoje. Tem que entrar no consenso e tentar ali decidir qual que vai usar. Que sensacional. Galera, eu quero agradecer vocês por essa entrevista incrível. Parabenizar vocês pelo trabalho. E claro que vocês não vão sair daqui hoje sem participar do meu desafio. E eu quero saber qual desafio é esse. Eu vou falar pra vocês. Ó, a responsa, hein? MC Mirella já participou. Os Havaianos já participaram. Jaqueline já participou também. E agora os Gêmeos Domingues também estarão participando aqui com a gente. E vamos lá. Vamos lá, o desafio é o seguinte, saber, é uma dancinha. Eu criei uma dancinha especialmente para o TikTok. Fechou pra ontem. E agora eu vou ensinar os Gêmeos Domingues. Bora. A gente adora desafios. A dançar comigo. Estão preparados? Preparados. Então vamos lá, eu vou ensinar. Que é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Pegou? Mais uma vez o ensaio? Vamos lá, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Olha, essa foi boa. Vamos pra valer agora? Vamos pra valer agora. Gêmeos Domingues na dança do TikTok. Agora o pau vai quebrar de verdade. Primeiro pra direita, então vamos lá. Um, dois, três, é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Demais, fechou. É isso, galera. A dança do TikTok. O nome da música é essa, dança do TikTok. O Gêmeo já dançou aqui, já é sucesso. É dança do TikTok. Porque o que eu observei? Tinha várias dancinhas para o TikTok. Mas não tinha nada do TikTok. Então eu peguei o quê? Misturei as dancinhas mais famosinhas. Aí ele falou, opa, vamos mesclar essa parada aqui. Foi demais. É sucesso. Entendeu? É sucesso. Só tô tentando divulgar a música, tô tentando. Uma hora vai. Já deu certo. Amém. Com toda certeza. Queridos, quero agradecer por essa grande honra. Foi nosso, viu? Parabéns mais uma vez por todo o trabalho. E o que vocês precisarem, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Obrigado, viu, pessoal? Obrigado a todo mundo. E mandar um super beijão pro pessoal aí. Vamos fazer finalizar do jeitinho que a gente sempre finaliza, né, irmão? Vamos lá, ó. Beijo dos Gêmeos. Ó, tem o Super Gêmeos ativar que tem o beijo dos Gêmeos. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!